esse jogo aqui pro canal há um bom tempo atrás, então eu vou trazer de volta. E é só isso mesmo. Eu joguei ele há muito tempo atrás, então vamos ver se eu tô bom no jogo. Eu vou tentar voltar com essa série. Eu não lembro se eu falei que eu ia fazer uma série, mas peraí. Ah, no meu jogo tá salvo. Peraí. Eu posso voltar para a primeira fase? E se eu fazer essa série agora? Nossa, mas depois de 6 meses, né? Lá faz tempo que eu não jogo esse jogo. Tá bom. Esse bicho é mais ou menos um gato-pássaro. Essa é a tradição do jogo. É pássaro-gato. Tem um gatinho com asas de passarinho. Ok, explicação muito boa. Nossa, mas foi muito tempo que eu não lembro desse jogo. Eu tenho uma saudade aqui. Esses bichos aqui. Ah, mano. Ah, inclusive, ali em cima mostra quantas vezes você já morreu. Eu já morri 107 vezes. Parabéns. Pulo de novo. Obrigado. Aquele jogo de plataforma bonito, mas muito difícil, né? Não é um Beddex, que eu acho muito violento e bem difícil. Esse jogo de plataforma é bonitinho. Eita, susto. Passei? Fácil. Eu sei que em toda fase tem, acho que uma chance com bônus. Tá, próxima fase. Tem esses canhões. Eu jogo esse jogo aí faz tempo, mas eu já tô ligado no que esse jogo tem um pouco de enigma nele, é muito da hora. Eu gosto de jogo desse estilo. Tá. De boa. Tranquilo. Olha. Ah, eu tenho que ir pra ali, tem que ir por ali. Tá. De boa. Muito fácil. Eu não sei onde tava aquela chave. Eu acho que é chave, né? Eu não sei onde tava, mas... acho que por aqui. Eu sei que tem que ser pra esconder. Uai. Por que eu passo disso aqui? Acho que tem que ser muito rápido. Não, eu tenho que apertar o botão. Ai. Tá. Aperta esse botão. Não, velho. Isso. Tá, legal. Eu tenho que apertar o botão. Tá, eu tenho que voltar. Como é que eu consigo pular lá a última vez? Pra mim, se eu pular... Mas de novo, passear. Pula aqui. Pula. Pula. Nossa, mas já morreu 115 vezes, velho. Não. 116. Ah! 116. Ok. Já sei. Eu sei não. Será que
realmente já sei. Ah, já sei. Tá, vamos lá. Tá, é só fazer o que eu fiz de novo. Nossa, mas tem um tutorialzinho do que esses negócios tá baixo. Vai. Tá, primeiro. Depois vai pra aqui. Eu achava que esses negócios eram um botão. Fui enganado. Bora de novo. Na primeira vez que eu joguei esse jogo, eu achava que era um coelho misturado com gato, mais ou menos. Porque eu sou interessante em caixa em inglês, que é cat, que é gato. Só depois que eu fui saber. Esqueci de novo. Depois que eu fui saber a tradução de bird, que é passarinho. Tô aprendendo inglês. Pera, que eu fiz? Ele é um segundo. Voltamos aqui, deu uma bugadinha. Tá, aqui voltamos pro jogo. Get Bird. Yay, legal. Tá, eu já consegui ter 20% do mapa. Ok. Mano, eu acabei de entrar no jogo e já vi comercial. Tá, não. Ok, pode ser bom. Eu acho que esses dois são muito fortes. Tá, deixa eu tentar então por aqui. Vou tentar por aqui. Eu vou tentar por aqui mesmo. Ele é certo, mas eu não sei. Não tô vivo, ai, não tô mais. Ai, não. Tá, bora olhar. Consegui. Tá, sabemos que esse bichinho pode me falar matando. Eu não esqueci aqui também. Poxa, tem que pegar aquela chave de novo. Tá ok, de boa, agora eu passo no passar, eu mudo no meu canal. Só cair. Mais estilo. Ok, passei. Tá, não vou dar mão no meu. Tá, tem esses bichos atirando. Não era pra eu cair. Cair não, ficar em cima da caixa. Tá, essa caixa aqui ela vai me ajudar com alguma coisa. Eu sei que esse bicho aqui é inimigo. Não é inimigo? Ou é botão mesmo? Deixa eu ver. O botão mesmo eu já vou apertar
tá... Os dois... Botão, então tá bom. Botão favorável. Mas depois que eu aperto o botão, fica complicado. Ai, que difícil. Oh, meu Deus! Tem um giro nesses bichinhos. Por que esses canhões ficam atirando raio laser? Não faz sentido. Canhão não atira raio laser. Já tá fazendo speedrun, vamos lá. Eu acho que seria speedrun se eu não morresse 143 vezes. Agora é só passar. Finalmente, velho. Meu Deus, aprendi mais uma, velho. Vai ser implementada provavelmente na próxima fase. Ah, não, tá dizendo. Ah, isso é difícil. Tá, vamos ver direto. Ah, não. Aí eu ia saber. Tá, ok, entendi já. Tá. Tá aqui em cima. Vamos. Pode perder tempo. Isso me lembra muito aquela mecânica lá do Mario Maker, me lembrou bastante. Olha lá, esqueci, acho que foi do Mario Maker. Tá, foi aqui. Dá pra vir por aqui, senão for ficar muito triste. Não. A coroinha! Ah, não, lembrei, não é uma chave, é uma coroinha que tem toda a fase que a gente pode ganhar. E meio que não muda muita coisa, mas acho que a gente ganha mais pontos quando a gente fase. Bom, eu gosto da coroinha. Tá, entendi, tem que ser rápido. Ficou passar. Ah, ele tava indo muito bem, velho. Comecei a... o história do comercial, cara, ele encontra todos os monstros e acaba morrendo. Yay! Brincadeira, velho. Não morreu não, mas eu queria. Ah, eu perdi a coroa. Eu sei que a coroa foi perder mais tempo, mas ela dá mais pontos, então eu quero. Speedrun, vamos lá. Agora eu entendi! Quando ele aperta esses botões, quando
quando essa caixa aperta, os botões faz que aquelas negócios... Ah, eu não tenho que esperar a caixa aqui. Tá, ok, vamos lá. Tá bom, agora que eu entendi, eu acho que não sei se eu devo pegar a coroinha ou não, porque a coroa foi por muito tempo. Olha, eu tenho que ser mais sábio aqui. Ah, caixa. Ai, não. Nossa, mas é difícil, eu vou te contar. Você vai ignorar logo essa coroa. Essa coroa que tá fazendo eu perder. Nossa, então vamos lá. Eu não sei se isso foi bom, né? Acho que só fiz perder um pouquinho de tempo. Então eu só vou reto. Ah, não, tem um jeito de eu perder menos tempo aqui naquela parte ali. Eu pulo logo naquela caixa ali, eu já pulo pra aquela caixa ali e já pulo pra coroinha que eu não vou pegar. Isso aqui, ó. Também eu não posso morrer. Tô perdendo menos tempo, filho. Vamos lá. Ah, tô meio rápido, eu esqueci que na verdade eu tenho aquele buraco ali. Esse é o muro. Não me pergunta depois que estou falando assim. Ah, eu vou conseguir. Eu consegui! Tá, foi a primeira fase que eu fiquei muito tempo. Vamos lá, publicação mais antes que eu tô muito estressado. Bom, se eu passo de primeira, eu vou na publicação segunda. Mas é! Tá, entendi, eu tenho que ser muito rápido, senão eu morro. Cada vez vai ficando mais difícil. Cada vez vai ficando mais difícil o jogo. Tá, bora lá. Ah, não, eu tenho que ser rápido. Tá bom. Nossa, não, o que eu fiz? Ai! Não pula! Não pula esse pássaro, velho. Não pula esse coelho, pássaro. Ah, esse coelho gato. Esse pássaro coelho. Pula, pássaro coelho. Pula! Voe, pássaro coelho. Voe, Passei! Foi mais fácil do que parecia, velho. Ah, a coroa tá ali, como é que eu pego ela? Ai, meu Deus, tô muito estressado. Passei, tá bom, passei, não importa, passei. Eu não quero fazer um filme, mano, Bom, já ficando por aqui, espero que vocês tenham gostado, falou e fui, já!